Para sempre eu vou viver. Não, amiga, essa parte, ó. Para sempre eu vou viver. É pro ladinho. Ah, vai mexer. Para sempre eu vou viver. Todo dia com você. Até o sol raiar. Entre o céu e o mar. Como é que é? Atenção, todos da Rocks Team. Parem agora o que vocês estiverem fazendo e corram pro pátio. É uma ordem. Bora. O que eu preciso falar com vocês é porque tá muito perto a competição estadual de dança. E eu preciso que todos vocês se dediquem ao máximo. É nível exaustão. Entendeu? Porque é muito importante, tem muita coisa em jogo. E eu preciso que vocês estejam empenhados em colocar toda a energia, entendeu? Nesse processo de ensaio, que vocês estejam alegres, que vocês sejam perfeccionistas, entendeu? A gente sabe, Nath. É por isso que eu tô comendo meu chocolate da sorte, né? Vocês sabiam que o chocolate do Lucas Neto é meu chocolate da sorte para as competições? E tem preto e branco, tá? Qual que vocês gostam mais? Ai, qualquer. Eu ainda não decidi. Mas o pessoal de casa já pode comprar o novo chocolate do Lucas Neto. O link tá na descrição e aparece aí na tela. O site é www.elevelife.com.br/lucas-neto. Não, é tudo mesmo. Tem que dividir, tem que dividir. Pessoal, vamos aproveitar a energia que o chocolate dá pra vocês colocarem isso, tá? Nos ensaios. Eu preciso que vocês arrasem nesse campeonato, ok? Certo. Peraí, eu só tô sentindo falta de uma coisa. Das faixas de vocês. Verdade. Eu não tô com a minha aqui, não. Nem sempre ando com ela, mas hoje eu... Eu não sei porquê. Também não tô com a minha. Gente, vocês precisam andar com as faixas. Elas vão designar e elas reconhecem vocês em cada categoria, que vocês são excelentes. Vamos lá, pega um pouquinho de energia também pra lidar com vocês. Vai, Nath, eu quero comer um branco também. Eu amo esse. Mano, cadê, cara? Como que isso some? Como é que uma faixa some? Não é de valor, não é de nada. Eu acho que tem alguém escondendo da gente, hein? Que isso, gente? Não pode. Foi você que pegou, Daniel? Que eu que peguei o que? Você acha mesmo que eu estaria... Olha lá. Isso aqui nem fica em pé. Você acha que eu estaria aqui procurando se eu tivesse pego alguma coisa? Eu acho. Mano... Você para, que eu não peguei nada. Você que para com isso, hein? Você que para, hein? Para com isso, cara. Vamos procurar logo a... Nem sabe o que tá procurando. A faixa. Faixa. Não tá aqui. Não tá aqui. Você não sabe procurar. Você escolheu o negócio. Eu não sei procurar o quê? Gente, tem que estar em algum lugar. Não é possível. Eu sempre deixo aqui. Aí, ó, por que tem roupa de menina na gaveta da gente deixar nossas faixas? Roupa de menina, ó. Aqui, ó. Joga assim não, as roupas. Porque vocês ficam mexendo nas nossas coisas, cara. Nada. Aqui é o guarda-roupa dos meninos. Eu tenho espaço de vocês, sabia? Camila, não vai pegar minha faixa e dizer que é sua. A gente deixava nossas faixas aqui, ó. Não tem nada, aqui, ó, roupinha. Aí elas compram, nem tiram o preço, nem usam. Eu tinha deixado aqui, gente, com certeza. Né? Vai se atrasar, cara. Aqui ainda tem coisa do fluorescente, olha isso aqui. Do clipe ainda? Olha isso aqui. Ah, fala sério, cara. Ai, gente, vocês estão de papinho, mano? Procura direito. Procura, para de falar. A gente tá procurando, vocês não estão vendo, não? Não, porque a gente tá ocupada procurando. Ah, tá bom. Aí, isso só pode ter sido coisa do James, tá? Tem alguma coisa errada, né, gente? Não tem nenhuma faixa. Minha faixa vermelha deve ter ficado com inveja de mim. Ele deve ter roubado essas faixas, né? Ai, não é possível, cara. Em bolso, não? A gente tem que achar. Ai, eu não acredito que isso tá acontecendo. Onde você faz pela última vez, Daniel? Cara, na gaveta, a gente guarda sempre. Pois é. Eu procurei. Claro, cara, né? Essa nova. Ai. Não, é da Nike. Será que não tá no bolso de algum casaco? De repente a gente tava usando um botão sem querer, né? Aqui não vai... Gente, não faz sentido estar aqui agora. A gente já procurou em tudo. Pois é.
Gente, não tá, não achamos. Não tá. E agora? Vocês deixaram alguma coisa aí? Será que o Austin guardou não achou nada em algum aqui. Lugar? Acho que não, né? E agora? Vamos lá. Sei lá. Que loucura. Nossa, a gente não achou. Nada. Não acredito. Tava no meu travesseiro, não tá mais. Que irresponsabilidade, isso é uma irresponsabilidade. Não, não é assim. Ai, mas aconteceu, vocês perderam as faixas. Nasha, eu sempre guardo no mesmo lugar, não tava lá. Tinha colocado na prateleira, não tá mais. É. Isso é um absurdo, gente. Sinceramente, é um absurdo. A faixa de todo mundo sumiu ao mesmo tempo. A culpa não é de alguém aqui. A culpa não é nossa. Dá licença, eu cheguei no closet. Peraí que eu recebi será que uma mensagem. De repente, limpando. Oi, oi, peraí. Olá, Rocksters. Devem ter notado o desaparecimento de suas faixas. Para recuperá-las, precisarão fazer um sacrifício. E o sacrifício é entregar seus celulares. Vocês ouviram, né? Nem vem. Eu não vou entregar. Mas isso é... não vai dar, não, mas... Não, é mentira, né? Não, não é mentira. Eu acabei de receber essa notificação aqui, essa mensagem. Mas isso é real? Box. É real, as faixas sumiram. Nasha, você tem alguma coisa a ver com isso? Você sempre tem a ver com alguma coisa. Não, eu não tenho nada a ver com isso. A gente precisa das faixas pro campeonato. Foi você que... E eu agora preciso recolher todos os celulares. O que que eles querem com o nosso telefone? Não tem nada a ver. Eu não sei por que eles querem, da mesma maneira que eu acho que é uma sabotagem retirarem as faixas porque a gente tem o campeonato. Bom, o meu celular tá aqui e eu vou entregar. Toma. Quem mais? Toma. Eu não vou entregar, eu preciso do meu telefone pra trabalhar. Não posso entregar. Vambora, celulares. Eu sou influencer, querido. Vamos, gente, precisamos. A gente precisa. Coitado. Vambora, celulares. A gente faz outra faixa, Nasha. Manda fazer. Isso aqui é um não ponto pode fazer bom, outra faixa, não tem tempo hábil pra isso. Deixa eu apagar meu diário, que tá aqui. Nós precisamos das faixas agora. Diário, para com isso, vamos. Foi, foi, foi. Meu diário, eu não quero que ninguém é leia urgência, os meus sentimentos. O tempo está não, passando e nós temos toda uma urgência. Gabi. Desculpa, ninguém vai ver nada. Eu não vou ver nada, né? Mas, toma. Por favor. Raíssa, Nossa, eu não posso dar, eu preciso ir direto. Raíssa, a gente precisa das faixas agora, por favor, me dá o celular. Toma, toma, vamos, toma, toma. Obrigada. Que bom, hein? Peraí, tá tocando aqui. Alô? Pra vocês recuperarem suas faixas, vocês precisam entregar seus celulares no estúdio de música. É pra levar pro estúdio de música. Ou seja... O Rox tá vendo o que a gente tá fazendo. É. Ai, gente. Ele como, sempre né? vê tudo, né? Será que tem alguém falando pra ele? É uma coisa estranha. Pode ser qualquer um de vocês também. Ah, claro. Que a gente não deveria, a gente fez. Vamos acabar lá com isso, vamos levar isso, vamos entregar o sacrifício que ele quer e resolver essa situação. Os culpados sempre colocam a culpa em outras pessoas. É. Ai, ai. Ai, Ah, não. Bora, gente. O que foi? Daniel! Vai jogar, vai jogar. Sai! Não. Ai, ai, ai. Gente, ele tá rindo. Peraí, tira só o meu. O sacrifício foi aceito. Podem procurar por suas faixas. Agora, com certeza, irão encontrá-las. Vamos. Ai, eu não acredito nisso. Eu tenho que achar uma faixa logo. Deixa eu ver aqui. Eu já procurei com o pessoal antes. Onde é que pode estar lá? Eu não olhei. Deixa eu ver. Pra cá. Aqui não deve ter. A gente usa o casaco da Rocksteam com a faixa. Faz sentido. Bom, o último lugar que eu vim foi no banheiro. Então deve estar por aqui.
Não. Não. É, eu fui o último a vir mesmo. Onde é que tá, mano? Escondeu a minha faixa, vai ver só. Cadê essa faixa? Ai, gente, eu não acho minha faixa. Não é possível isso. Impossível. Cadê essa faixa? Aqui atrás. Aqui. Ai, será que alguém deixou aqui? Ai, não é possível! Não tá aqui, não. E aí? Encontraram as faixas? Tá tudo certo? Não achei. Todo mundo tá com a sua faixa? Eu achei essa azul. É, eu achei essa azul. Amarela. Mas... Eu tô com a da Camila. Não achei faixa nenhuma. Não, tu troca aí. Resolve isso aí das faixas. Essa bota a faixa certinha. Não, Gi, essa aí. Tá escrito Gi. Então essa aqui é de quem? De quem? Ok, todo mundo com a faixa? Ai. Raíssa, é tua. A tua, Raíssa, então. Ah, é a minha, valeu. Cadê a sua? Eu não achei a minha. Alguém achou a minha? Ah, não. Tá faltando uma. Tá faltando a minha, né? Não acredito nisso. A gente não pode sair, a gente não pode ir ensaiar lá no palco da competição enquanto não achar essa faixa. Peraí, Nath. Raíssa, para. Que isso? O que é, Raíssa? O que que tá acontecendo? Raíssa? Ela pegou a faixa do Daniel. Hã? Tá de sacanagem. Porque a do Daniel é de maior nível, ela pegou. Raíssa! Por que você fala isso? Raíssa, porque isso não é certo. Raíssa, eu não tô defendendo o Daniel, eu tô defendendo assim. Eu tô defendendo o que é certo, cara. Olha só, Raíssa. Sinto muito informar, você ainda tem muito o que aprender. Muito o que aprender. Eu mereço mais essa faixa do que ok, olha só, tá tudo certo. Você vai conquistar isso, você não precisa. Gabi, por favor, todo mundo encontrou a faixa? Sim. Agora está todo mundo com a sua faixa certa, Raíssa. Mas sem celular, a férias dela. É, e o meu trabalho fica como? Gente, o celular a gente resolve depois, a gente precisa ensaiar, entendeu? Eu preciso que todo mundo corra agora. Tá bom, entendeu? Vou guardar essa minha de quebra depois. Chocolate da sorte, peraí. Me dá um pouquinho, Camila, você já comeu muito. Não, divide. Eu tô com fome, meu chocolate da peraí, sorte. Que tá você quer que todo mundo tenha sorte? Passa pra gente. Estamos precisando de sorte. Mas não acaba. Vamos lá? Vamos lá? Vamos agilizar, porque a gente tá em cima da hora. Vamos, por favor. Por favor. Por favor. O que que tá acontecendo? Ai, galera, olha só. Celulares da gente. Ah, meu! Cadê o meu? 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 Calma. Ai, gente, deixa eu ver o que aconteceu. Tudo resolvido. Mas por quê? Peraí, gente. O que vocês estão fazendo aqui ainda? Vocês vão se atrasar pros ensaios. Bora! Eu tô investindo muito dinheiro aqui na Rockstein. Eu não quero perder, não. Vamos lá, bora! Eu tinha acabado de falar isso. Vamos lá! Bota a ordem aí, né? Eu já botei, Tony.